Verificando mensagem. Iniciando. Tchau. Olá, guardiã. Bem-vinda. Vamos descobrir. Thank you.
Saudações. Thank you.
a todas as forças em campo. Um cat foi avistado em rota para uma entrega de éter. Olha esses decaídos, agindo como se fossem donos do lugar. Eliminem o servidor deles e eles vão passar fome. Com aquele servidor. Eles estavam contando com aqueles suprimentos. Muito bem.
Colmeia, leva uma espada. Bravura? Não, autoridade. Precisa de uns 100 valetes do Shax pra matar um cavaleiro da colmeia. Pra que ele se dá o trabalho de construir eles? Transmete rolando. Bora caçar uns inimigos, irmã. Leva as fagulhas deles pro banco. Você tá perdendo fagulhas! Derruba os estorvos! Invasor vindo aí! Alvo de alto valor identificado! Pega ele! Portal pronto! O invasor tá fora do campo. Perdendo fagulhas! Derruba os estorvos! O invasor chegou! Pega ele! Invasor derrubado. Já pode relaxar. Invasor adversário abatido. Estão livres para caçar. Estorvo pequeno despachado. Inimigos a caminho da praia. Algo de alto valor fugindo. Peguem ele. O alvo de alto valor escapou. Ei, vocês pegam o próximo. A equipe adversária está com um primitivo. Se ele morrer, eles vencem. Portal aberto. Hora de encarar eles de frente, aliado a caminho do outro lado. Vocês estão quase. Encham o banco. Tragam aquele primitivo. Inimigos nas árvores. Vocês ainda não acabaram. Matem aquele primitivo. Thank you.
Bom, agora matem o Gandalf. Seu aliado está invadindo o outro lado. Invasor chegando. Pega ele. Adversário abatido. Ei, pelo menos eles tentaram. Vai. Vocês ganharam a liderança. Seu aliado voltou com duas baixas. Invasor vindo aí! Seu aliado está invadindo. Invasor adversário abatido. Tão livres para caçar. A liderança é de vocês. Você luta até não sobrar nada. Eu poderia usar alguém como você no meu próximo bando.